pretende autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Pirapora um imóvel com 2.650 metros quadrados, situado na Avenida São Francisco, número 1140, naquele município, registrado sob o número 1347, folhas 91, 92 e 92 versos do livro das transcrições das transmissões número 3B do cartório de registro de imóveis da comarca de Pirapora, para a implantação de serviços a serem ofertados à população do município, em especial à Secretaria de Desenvolvimento Econômico e pela Secretaria de Famílias e Políticas Sociais. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça informou que para a transferência de domínio e bens públicos deve ser observado o artigo 18 da Constituição Mineira e artigo 76 da Lei Federal 14.133, de 1º de 2021. Nesse sistema, tendo em vista a documentação constitucional, concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade na matéria, na forma substitutiva número 1 que apresentou. Cumpre essa Comissão de Administração Pública avaliar se a operação para a qual pleiteia autorização atende o interesse da coletividade. No caso, sobre a presa, verifico a intenção de destinar o imóvel que será desocupado para a prestação de serviço público. Não há dúvida, portanto, que o projeto atende o interesse da coletividade na medida que busca da população local. Sua vez, a Prefeitura de Pirapora encaminhou o ofício 21/2022, por meio de qual informa que o imóvel pretendido está situado em área de grande vulnerabilidade e que a transferência de sua propriedade para o município viabilizará a implementação de projetos municipais de geração de emprego e renda, bem como fomentará o turismo e a cultura local. Concluímos, portanto, que a doação do imóvel objeto da proposição em exame otimiza a utilização do espaço público, sendo, portanto, meritório e oportuno. Diante do exposto, opinião pela aprovação do projeto de lei 3.681/2021, forma substitutiva no menu apresentado pela Comissão de Constituição. Obrigado, deputado. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão. Em votação, as senhoras deputadas e senhores deputados, com a própria maneira como se encontram. Parecer voto em branco, foi... presidente. Com voto em branco, deputada Beatriz Cerqueira, o parecer foi aprovado. Projeto de lei 173/2023, no primeiro turno. Revoga as leis que menciona, de autoria da deputada Lúcia Falcão, relatoria deste presidente. De autoria da deputada Lúcia Falcão, a proposição epígrafe, revoga as leis que menciona. Publicado no DL 16/23, foi o projeto distribuído às comissões de Constituição e Justiça, bem como de Administração Pública, para receber parecer nos termos do artigo 188 do Regimento Interno. A Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria. Vem agora o projeto dessa comissão para receber parecer quanto ao mérito nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 1 do Regimento Interno. A proposição em tela tem por objetivo revogar 392 leis. Além disso, a proposta estabelece em seu artigo 2º que o banco de dados informatizados das leis estaduais será atualizado com as revogações estabelecidas por esta lei nos termos da Lei Complementar nº 78, de 9 de julho de 2004. Como assinalado pela Comissão de Constituição e Justiça, das 392 leis estaduais, aproximadamente 65% versam sobre a concessão de isenção de impostos estaduais, a exemplo do Imposto sobre Transmissão Inter Vivos. Cerca de 30% das leis objeto de revogação pretendida pela proposição trata de concessão de auxílio financeiro, somados ou não à possibilidade de abertura de crédito especial. O restante das leis se refere a assuntos diversos, tais como autorização para doação de imóvel, autorização para contratação de operações de crédito e criação de data. Ainda conforme o parecer da comissão pretérita, todas as leis objeto de revogação tem por finalidade específica, de cunho concreto, como é o caso da doação de imóveis, da abertura de crédito suplementar e da instituição de data estadual. Da mesma forma, isso ocorre em relação às leis que tinham por objeto a concessão de isenção de impostos, que era outorgada de forma específica, de acordo com os regimes constitucionais anteriores. Na última legislatura, a Comissão de Administração Pública analisou o projeto de lei 700/2019 com a pretensão análoga. Ao emitir parecer sobre a emenda apresentada em plenário durante a discussão do projeto em primeiro turno,
Essa comissão verificou que a revogação pretendida contribuiria para melhor inteligibilidade do sistema normativo. Os aprimoramentos sugeridos pela relatoria, à época, já se vêem incorporados ao presente projeto de lei. Entendemos por bem seguir o entendimento anteriormente azarado, tendo em vista que a matéria vai ao encontro de tentativa de sanear o ordenamento jurídico. Com todas as leis que a proposição pretende revogar, como todas as leis que a proposição pretende revogar já não produzem mais efeitos, é conveniente e oportuna a medida apresentada, que contribui para melhorar a inteligibilidade do sistema normativo e para a racionalização do estoque de normas do Estado. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 173 de 2023. Em discussão, parecer. Para discutir, presidente. Tem, Vossa Excelência, a palavra para discutir. Presidente, eu já adianto o meu posicionamento que, em relação a este projeto 173 de 2023, eu vou votar contrária. Acho que esse processo proposto, a junção, né, de um arcabouço jurídico enorme para ser revogado, acho que nós deveríamos nos deter um pouco mais no seu conteúdo. Então, eu vou votar contrário, mas eu quero, presidente, fazer uso da palavra também para, de novo, trazer uma reflexão sobre como o governo do Estado tem se trazido notas explicativas e posicionamentos sobre doação de terreno. Olha só, a gente teve um projeto de lei que eu não votei favorável, porque no projeto de lei a Secretaria de Estado da Fazenda tem uma posição e a CEPLAG tem outra. Não pode ser uma competição de qual é a posição, de qual secretaria nós queremos. Né? A Secretaria da Fazenda disse da opinião dela, da posição dela, da destinação do imóvel. A Secretaria de Planejamento e Gestão teve um outro posicionamento. As notas que a CEPLAG encaminham aqui à casa são notas genéricas, que não têm informações suficientes sobre como está aquele imóvel naquele momento, a utilização. Um outro projeto de lei, que nós já votamos favoravelmente, eu fiz contato com o deputado, expliquei a ele a minha divergência a partir da nota da CEPLAG. Ele fez contato no município. O contato no município demonstrou que a nota da CEPLAG estava errada. A nota da CEPLAG estava diferente do que a realidade do imóvel. E eu consegui verificar, e não tive mais dúvida com o deputado, mas não é o nosso papel fazer isso. A cada projeto de lei que está aqui na Assembleia, aqui na comissão, eu tenho que fazer contato com o deputado, eu tenho que verificar melhor se... Quer dizer, não é esse o papel. A CEPLAG não tem tido zelo nas informações em relação aos terrenos que vem em projeto de lei, em geral, para doação aos municípios, que é uma política importante, é importante para o município, é importante para o deputado que faz a proposição, por isso eu não faço obstrução a esse tipo de projeto, mas, no mínimo, as informações corretas a respeito de como está o terreno, como está o terreno, a gente precisa ter. Eu não confio nas notas que vêm, porque elas são genéricas e muitas vezes elas não correspondem à realidade. Eu quase votei contra um projeto de lei de um colega, que passou aqui, já tramitou aqui na comissão, exatamente por isso, porque a nota da CEPLAG dizia uma coisa, e se fosse verdade o que a nota da CEPLAG dizia, eu não votaria favorável, mas tive tempo, encontrei com um colega no plenário, questionei, ele ligou na mesma hora para o município e verificou que a nota da CEPLAG não era a realidade. Então, eu de novo, né, eu insisto, porque uma hora vai dar errado. Uma hora a gente vai ser induzido a uma votação por um esclarecimento da CEPLAG, que nós vamos ser questionados e nós vamos ter como parâmetro informações que são muito vagas por parte da Secretaria de Planejamento e Gestão. Então, eu vou justificar, né, um projeto que eu votei em branco. Foi por isso. A CEPLAG tem uma posição, a Secretaria da Fazenda tem outra, e aí, como é que isso se encaminha? Da mesma forma, o projeto de lei anterior de outra doação de imóvel
também tem problemas nas notas das informações prestadas pela Secretaria de Planejamento e Gestão. Então, eu estou sendo repetitiva, mas a repetição em algum momento deve surtir algum efeito. O que é zelo nosso? A gente presta contas do nosso voto aqui. Por mais simples, por mais que a gente ache que não tem tanta relevância, é relevante para quem vive as consequências do nosso posicionamento. Então, é isso. Obrigado, presidente. Agora eu te devolvo. A matéria continua em discussão. Na hora dos inscritos, será a discussão em votação. Senhoras deputadas, senhores deputados, com a própria maneira, como se encontra. Voto contra, presidente. Aprovado com voto contrário, deputada Beatriz Cerqueira. Passa-se a terceira fase da hora do dia, compreende o recebimento, a discussão e votação de proposições da comissão. A presidência recebe os seguintes requerimentos que serão pautados para a próxima reunião. Que os mesmos sejam distribuídos para todos os membros da comissão para que tomem conhecimento. Requerimento 1802, 1803, 1804, 1805, 1806, 1807, 1808, 1809, 1810, 1811, 1812, 1813, 1814, 1815, 1816, 1848, 1880, 1883, 1898, 1913, 1914, 1918. A presidência deixa de receber o requerimento 1853 de 2023, deputado professor Cleito. Deixa de receber nos termos do artigo 173, inciso 3º, por ser semelhante ao requerimento 1359-23, aprovado por essa comissão em 3 de 5 de 2023. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a realização de audiência pública. Esta audiência tem a finalidade de debater o cumprimento dos direitos reconhecidos pela Lei 23.795-21, que instituiu a política estadual dos atingidos por barragens no contexto de acionamento do plano de ação de emergência da barragem Sul Superior de propriedade da mineradora Vale, no município de Barão de Cocais. A Maria Júlia está presencial. É só a Maria Júlia e a Cleonice. Essa Lúcia Maria não está, não? Não, virtual. Tá bem. Um procurador do município, o senhor Igor, ele está acompanhado do senhor John, tá? Essas são as justificativas do Ministério Público, justificando a ausência. Para chamá-las que elas estão no vou colocá-las. Registramos e agradecemos a presença do senhor Igor Rabelo Tavares, procurador-geral da Prefeitura Municipal de Barão de Cocais, representando Décio Geraldo Santos, prefeito municipal de Barão de Cocais. Também do senhor John William Pereira da Cunha, procurador-geral de Junta da Prefeitura de Barão de Cocais. Ambos nos acompanham remotamente. Participarão da reunião pelo Zoom. Registramos também a presença e agradecemos o senhor Rafael Augusto Gomes, vereador da Câmara Municipal de Barão de Cocais.
que também nos acompanha remotamente. Maria Júlia Gomes Andrade, coordenadora do Movimento pela Soberania Popular na Mineração, MAM, representando Luiz Paulo Guimarães de Siqueira, membro da Direção Nacional do Movimento pela Soberania Popular na Mineração, MAM, também nos acompanha remotamente. Senhor Nil Nicholson Pedro de Rezende, atingido pela evacuação por risco de rompimento da barragem sul superior da mina de Gongo Soco da Vale S.A. em Barão de Cocais, que também nos acompanha remotamente. Registramos e agradecemos a presença e convidamos a tomar assento à mesa. Senhora Cleonice Martins Gomes, moradora ribeirinha do Rio São João, em Barão de Cocais. Tomar assento à mesa? Sim. E também da senhora Lucimara Aparecida Camilo, moradora da comunidade André do Mato Dentro, deve ser parente da Conceição do Mato Dentro, né? Deve ser irmão. Lucimara Aparecida Camilo, moradora da comunidade de André do Mato Dentro, representando Raimundo Hermenegildo das Neves, morador da comunidade de André do Mato Dentro, município de Santa Bárbara. Recebemos ofício do Ministério Público de Minas Gerais, do senhor Paulo César Vicente de Lima, promotor de justiça, coordenador da CIMUS Geral, em atenção ao convite para participação de audiência pública, realizará a Assembleia Legislativa de Minas Gerais, 16 de maio, terça-feira, 14h30, para debater cumprimento dos direitos reconhecidos pela Lei 23.695, 15 de abril de 21, Política Estadual dos Atingidos de Barragens, no contexto de acionamento do Plano de Ação Emergencial da Barragem Sul Superior da Vale, em Barão de Cocais. Vem por meio deste informar que, em razão de disponibilidade de agenda dos membros e dos servidores da Coordenadoria de Inclusão e Mobilização Sociais, CIMUS, não será possível comparecimento de representante da CIMUS na reunião. Ofício da senhora Luísa Santim Garcia, promotora de justiça. A par de cumprimentá-los, agradeço o convite para a audiência pública, ser realizado 16 de maio, 14h30. Ocorre que, em razão de outros compromissos institucionais já firmados, não poderei estar presente neste estimável encontro com a sociedade civil. Aproveito para informar que o MPMG, em momento oportuno, realizará uma reunião com os representantes da sociedade civil para tratar dos direitos conhecidos, reconhecidos pela Lei 23.795, de 2021. Também, ofício do senhor Carlos Eduardo Ferreira Pinto, promotor de justiça, coordenador do CAOMA. A par de cumprimentar, agradeço o convite para a audiência realizada 16 de maio, 14h30. Ocorre que, em razão de outros compromissos institucionais afirmados, não poderia estar presente nesse valioso encontro com a sociedade civil. Aproveito o momento para esclarecer que o caso específico mencionado não foi analisado ou tratado diretamente no CAOMA, Centro de Apoio das Promotorias de Justiça da Defesa do Meio Ambiente, mas sim em nível de Procuradoria-Geral de Justiça, bem como pela Coordenadoria de Inclusão e Mobilização Social, CIMUS. Para considerações iniciais, concedo a palavra à autora do requerimento, deputada Beatriz Sequeira. Presidente, boa tarde. Queria pedir a Vossa Excelência, antes das minhas considerações, nós estamos com alguns moradores de Barão de Cocais que vieram acompanhar essa, e participar da audiência. Eles estão aqui na lateral. Se nós pudéssemos recebê-los aqui nessa parte interna da comissão, o senhor autorizar? Autorizo a todos a tomarem assento aqui ao plenário. Eu vou só aguardar que eles possam ver. A gente está recebendo também a visita de estudantes de uma escola de Belo Horizonte.
Nós vamos pegar o nome da escola para citar a escola que está aqui. Senta aí um pouquinho, participa com a gente, aqui é da Comissão de Administração Pública da Assembleia. Sejam bem-vindos aqui à Assembleia Legislativa, que vocês se inspirem, que a gente tem que ocupar os lugares que decidem a vida da gente. Então, é importante vocês conhecerem a Assembleia para que vocês possam participar cada vez mais desse espaço. Presidente, eu quero agradecer a Vossa Excelência, primeiro aos membros da comissão, não é? Por prontamente terem aprovado o requerimento. E segundo, eu quero agradecer a Vossa Excelência por prontamente ter agendado também essa audiência. A situação que nós vamos tratar nessa audiência da comissão, ela é extremamente grave. Muito grave. Então, quero também agradecer ao MAM, que é o Movimento pela Soberania Popular na Mineração, por trazer essa demanda à Assembleia Legislativa para que nós pudéssemos, a partir do nosso mandato, nos tomarmos à luta das pessoas que enfrentam uma situação assustadora. São cerca de 500 pessoas, 150 famílias. Agora, vocês imaginem, você constrói sua casa, você tem seu canto, não é? Em geral, quando a gente conquista um cantinho da gente, é para a vida toda. Em geral, o nosso canto tem quintal, tem lugar que a gente gosta de ficar, que ajuda com a nossa saúde. Em geral, muitas vezes, a nossa casa é um lugar também que é importante para o nosso sustento. Agora, imaginem você simplesmente ser retirado da sua casa e ser colocado num lugar temporário e ficar nesse lugar temporário por 1, 2, 3, 4 anos. São 4 anos que mais de 500 pessoas, mais de 150 famílias, vivem uma situação como se ela estivesse congelada ao dia da retirada dessas famílias em 2019. Não foi isso? Por isso, essa audiência é tão importante, e mais importante que elas falem para que elas não sejam invisibilizadas num acordo que está sendo discutido e pode ser finalizado sem a participação das pessoas. Pessoas que estão com a vida completamente congelada desde 2019. Porque é isso, né? Você é retirado para algo temporário, o temporário já dura 4 anos. E agora, ao se propor um termo de ajustamento de conduta com a Vale, sempre a Vale, sempre a Vale a retirar direito, sempre a Vale a violar direitos das pessoas, um termo de ajustamento de conduta com a Vale, sem que as pessoas que foram retiradas das suas casas em 2019 participem. Gente, a situação é gravíssima. Nós aprovamos aqui na Assembleia a Lei Estadual 23.795, que instituiu a política estadual dos atingidos por barragem, que estabelece que as pessoas que são atingidas por barragem têm direitos. E um desses direitos é participar do processo de reparação dos problemas causados pela mineradora nas suas vidas. E essa audiência ela foi agendada porque as pessoas não estão participando de um processo que está negociando a vida delas. Então, eu queria era contextualizar para quem está nos acompanhando e não mora em Barão, né, para saber de como é grave o que está vivendo. E é claro que as pessoas que estão aqui elas vão contar, né, dos seus problemas, da sua realidade. Em 2019, eu participava da Comissão Parlamentar de Inquérito, a CPI, que investigou o crime da Vale, né, lá em Brumadinho, com o rompimento da barragem, e o assassinato de 272 pessoas. E o que nós vimos é que, depois do rompimento, a Vale utilizou as sirenes
para controlar os territórios. Nós discutimos a situação de Barão aqui na Assembleia Legislativa. E aí ela começa a acionar sirenes e ela começa a controlar territórios. Então, a Vale controlou o território e a vida das pessoas por todo esse tempo. E, na hora de discutir reparação, está sendo discutido sem a participação das pessoas. Como é que você pode decidir a vida das pessoas sem as pessoas? Então, por isso, é a realização desta audiência. E vamos escutar o movimento e as pessoas que estão aqui. Eu gostaria muito que as instituições que foram convidadas estivessem conosco, né? Nós convidamos o Ministério Público, convidamos a Defensoria também. Era muito importante a presença deles, mas a ausência deles não vai nos impedir do debate e também não vai nos impedir de dar encaminhamentos, porque nós já acionamos tanto o Ministério Público, tanto a Defensoria Pública, quanto o Ministério Público Estadual, quanto o Ministério Público Federal. Os três já foram acionados pelo nosso mandato para que o processo que está sendo discutido não seja feito sem a participação das pessoas. Então, é muito grave e, por isso, essa audiência. Essas são as minhas considerações. Vamos fazer a escuta da comunidade que está aqui. Deixar mais uma vez o abraço aos estudantes do Colégio Santa Maria, Minas. É o quinto ano? Quinto ano. Ah, muito bem. Eu só a minha sala de aula era menino só do primeiro ano. Eu só cuidava da alfabetização. Aí depois eu entregava para os professores continuarem o processo bem bacana. Sejam bem-vindos à Assembleia Legislativa. Vocês estão todos na TV agora. Mas é um prazer tê-los aqui para que vocês conheçam um pouquinho a Assembleia numa discussão tão séria e tão importante para a vida das pessoas, né? Aqui a gente vai conversar sobre a situação das pessoas que moram em Barão de Cocais. Um abraço para vocês. Obrigado, presidente. São as minhas considerações. Obrigado, deputada. Sejam sempre bem-vindos para brilhantar os nossos trabalhos. Neste momento, a presidência passará a palavra aos convidados, que disporão de até 5 minutos prorrogáveis a critério da presidência para suas explanações. Começar por onde? Os presentes? Você tem que falar dos problemas para eles responderem depois. Concedo a palavra à senhora Cleonice Martins Gomes, moradora ribeirinha do Rio São João, em Barão de Cocais. Antes, porém, eu convido a nossa deputada Beatriz Cerqueira, presidente da Comissão de Administração, a assumir a presença dos trabalhos. Tenha Vossa Excelência a palavra. Boa tarde a todos, senhores e senhoras aqui presentes. Eu agradeço, né, pela oportunidade de estar aqui falando em nome dos ribeirinhos de Barão de Cocais, no qual sentimos na pele, né, e compactuamos de todos os sofrimentos de ambas as partes da nossa cidade. Então, hoje, para mim, é um dia... Não é um dia alegre, sim triste, porque só nós sentimos na pele o falso rompimento da barragem da Vale do Rio Doce, que nos usou como cobaia, né, para se enriquecer cada vez mais. Então, naquela data do dia 8 de fevereiro de 2019, ficou na memória gravada para sempre. Porque fomos retirados das nossas casas somente com a roupa do corpo e os nossos documentos. Então, hoje, sabe, eu estando aqui para falar de quanto mal fez para nós, cidadãos de Barão de Cocais, que todos nós estamos sofrendo muito com essa situação, porque tornamos-nos doentes. Por que doentes? Tomamos remédios controlados, remédios de pressão, fato estes que nós não tomávamos. E sem contar que quando voltamos para nossa casa, obrigado, porque eles falaram para a gente não voltasse para casa, que eles iam levar a polícia até o local que nós estávamos, para nos retirar de lá. Então, fomos retirados, à força, para um hotel, que não era o nosso lugar, da nossa casa, e
realmente voltar novamente para a nossa casa, onde uma barragem continua no rompimento nível 3. Olha que absurdo, senhora deputada, o que fez com a gente está fazendo. A gente continua vivendo no local onde tem uma barragem que encontra-se no rompimento. Então, eu sinceramente, não tem como nós dormir noites tranquilas. Estamos com medo a todo tempo. E aquela sirene? Passa uma ambulância na rua, a gente já logo pensa que é a sirene, que aconteceu o fato inesperado, que todo mundo está esperando a todo momento o rompimento da barragem. Então, hoje, eu estou aqui em nome de toda a família cocaense, pedindo vocês o apoio, que nos ajude, que faça com que a Vale reconheça realmente o erro dela e que nos indenize, porque nós estamos comprando remédio dos nossos bolsos, porque nem remédios nós temos para tomar se não quisermos comprar dos nossos bolsos. Esses remédios controlados, remédios de pressões, N remédios. Então, e sem contar, gente, a nossa casa, nossas casas que voltamos, não tem mais o valor que tinha antes. Perdeu o valor. A cidade é caminhão de mineração para cima e para baixo. Vivemos no meio da poeira, uma cidade suja. Acabou a nossa cidade, acabou a nossa paz. Convido a senhora, deputada, a ir visitar a nossa cidade, para você ver com seus olhos e outros mais que quiserem ir, como que acabou a nossa cidade. Então, igual você mesmo acabou de falar, eles estão fazendo os procedimentos sem a participação de nós que fomos retirados das nossas casas. Quantas famílias morreram? Você sabia que muitos morreram de tristeza, de depressão, por ter se retirado de seus lares? Então, eu só peço isso, que vocês olhem para nós carinhosamente e cobrem da Vale o que é direito nosso, como a lei está escrito, que até hoje não foi cumprido. Essa é minha palavra que eu deixo aqui, né? Porque se eu for falar, nossa, é muita coisa, muita indignação, muita tristeza, muita angústia, e me faz muito mal, realmente, de estar falando dela. Obrigada. Cleonice, nós que agradecemos sua presença conosco. É, de fato, uma situação absurda, absurda. Vocês terem que se deslocar da cidade de vocês, vir numa audiência para tratar daquilo que vocês sequer deveriam estar vivendo, não é? E mais ainda, para questionar a exclusão que está acontecendo hoje, quando, ao organizar um termo de negociação com a Vale, vocês serem sumariamente excluídos do processo. Essa situação ela não pode persistir, não é? E é isso, anos. Nós estamos em 2023, vocês estão congelados nessa situação absurda desde 2019, e a Vale não congelou a vida dela desde 2019. Os lucros aumentaram, a situação dela melhorou, né, ela continua plena explorando os nossos territórios enquanto ela vai destruindo a vida de vocês. É sobre isso também essa audiência. Me permita cumprimentar os representantes da Prefeitura Municipal de Barão de Cocais que estão conosco virtualmente, né? O Igor, que é procurador-geral do município, daqui a pouco eu vou passar a palavra. Também estamos com a Câmara Municipal de Barão de Cocais conosco, o vereador Rafael Augusto. Eu vou passar agora as considerações do Nicolson Pedro de Rezende, que é também morador de Barão de Cocais. O Nicolson está conosco virtualmente. Bem-vindo, com a palavra para suas considerações. Obrigado, boa tarde a todos. Meu nome é Nicolson, lá na cidade eu sou chamado de professor Nick, né? Eu era morador do Gongo Soco e era professor e pequeno empresário na cidade de Barão. Na noite, né, do dia 8, né, eu saí correndo a 1 hora da manhã, todo mundo já sabe a história. O que aconteceu depois disso é o pior, porque nós nos sentimos abandonados pelo governo do estado, né, porque o Zema esteve em Barão de Cocais e prometeu uma defensoria. Nicolson, nós estamos com um problema de retorno no seu áudio. Aguarda só um pouquinho que a gente vai ver uma forma de solucionar. Posso começar? Sim. Ok, boa tarde. Meu nome é Nicolson Pedro de Rezende. Em Barão eu sou conhecido como professor Nick. Há 1 ano e meio eu não estou morando lá, porque como consequência da retirada e saída da minha casa, eu fui morar em uma região que eu não conhecia,
E ao pedir para abaixar um som, eu tomei um tiro na cabeça. Então, eu tive que sair da cidade para fazer um tratamento. Isso é só uma das consequências de quando você tira alguém da zona de conforto dele, da vizinhança dele, da história dele. Então, a minha história é só uma das centenas de histórias que você vai ver. Pessoas que morreram longe de casa, pessoas que morreram sonhando em voltar, pessoas que morreram dentro de casa, numa área urbana, sofrendo com aquilo, porque a Vale não fecha acordo, ou se fecha acordo, não paga. Essas pessoas continuam dependendo da Vale e sofrendo. Pessoas que adoeceram e não tiveram o apoio ideal para fazer tratamentos. Inclusive, nós tivemos uma moradora que teve um câncer e, em questão de meses, ela simplesmente morreu e a Vale se recusou a ajudar. Faltando 3-4 dias para ela morrer, a Vale disse, não, nós vamos pagar um tratamento para você. Aí já não tinha nada a ser feito. Então, o que a gente vem aqui é denunciar o governador Zema por ter mentido para a cidade de Barão de Cocais, que em 2019, se não me engano, abril ou maio, ele esteve em Barão de Cocais. E ele falou que em 30 dias ele colocaria uma defensoria pública na cidade para nos ajudar a nos organizarmos na defesa. Isso não foi feito. A procuradoria tentou nos ajudar dentro do possível, né? Mas a gente sabe que eles estão de mãos atadas para muitas coisas e lotado de trabalho. Que Minas é uma barragem atrás da outra com risco de rompimento. Então, a gente tinha contatos esporádicos com eles. Qual que foi uma das consequências disso? Nós tivemos que nos unir, ok, para brigar com a Vale, para negociar com a Vale, para perder de menos. O problema é que, ao longo dessas negociações, a própria promotoria reconheceu, cara, vocês fizeram um trabalho maravilhoso na época, em se tratando de valores, porque nós conhecemos os valores que nós temos ali na região. E a Vale, sabendo que ela quer comprar o território para explorar a mina de Apolo, que vai deixar Belo Horizonte sem água, e olhem bem, 60% da água de Belo Horizonte e região metropolitana saem dali, da Serra do Gandarela, ok? Daquela região ali, onde começa a nossa mina, ok? A Vale simplesmente disse, não, vamos aproveitar e vamos negociar, ótimo. E fez o acordo que nós queríamos, porém, ela não pagou os acordos para todas as pessoas, e quando paga, não paga com juros. E várias pessoas, depois que o desembargador, se não me engano, Marcelo, retirou o auxílio emergencial, ficaram desesperadas e tiveram que negociar forçadamente com a Vale em situação prejudicada. Por quê? Elas estavam desesperadas sem dinheiro. E o que, que aconteceu? Em questão de 6 a 8 meses, a Vale mais que dobrou, ok? Os acordos fechados. Saltou de 30%. Para mais de 80%, graças a uma decisão da justiça que nos deixou na mão. Essa mesma justiça agora, que não está reconhecendo, okay, o pagamento de juros de atrasos da Vale. As pessoas ficam 2-3 anos sem receber, e quando vão receber, a Vale não paga juros. A mesma justiça que está defendendo a Vale ao não pagar os microempresários, pequenos e médios empresários da cidade de Barão, os danos sofridos, assim como para os ribeirinhos, que foi dito aí anteriormente. Os imóveis desvalorizaram, pequenas e microempresas faliram, pessoas foram demitidas, eu mesmo demiti 2 funcionários, causado pelos prejuízos da Vale. E a Vale não reconhece que houve danos a cidade de Barão de Cocais. Então, a chance de podermos participarmos dessa negociação de agora é, primeiro, a gente defender todos novamente, não somente os evacuados, mas os ribeirinhos, os moradores de Barão de Cocais, que a cidade toda foi prejudicada, pequenos, micros, médios e grandes empresários que foram prejudicados, não só em Barão, mas em toda a região, ok? E isso vai dar um alívio financeiro empregatício para a nossa cidade, ok? E, principalmente, fazer justiça, que é um absurdo que 4 anos depois a gente ainda esteja nesse lenga-lenga e a gente sabendo da oferta que a Vale fez para Barão de Cocais em comparação com o que foi feito em Nova Lima, é um assinte, uma ofensa
muito atrevida e arrogante da Vale. Você comparar o estrago que foi feito com a nossa cidade para encobrir Brumadinho, não nos esqueçamos disso, que nossa sirene tocou 13 dias depois de Brumadinho. Então, a tática da Vale, além de mudar a atenção, tirar a atenção de Brumadinho, não só para Minas Gerais, mas para o mundo todo, era também comprar os terrenos para explorar a mina Apolo. Todo mundo sabe disso. Agora, depois disso, ela fazer o que fez com a população de evacuados, ribeirinhos e de Barão de Cocais, é assim, demoníaco. É uma coisa absurda, né? É uma pena eu não estar na cidade e em condições 100% de ainda continuar na luta, mas dentro do possível a gente pode participar e contribuir. Então, se a gente conseguir participação nessa negociação, a gente pode reparar alguns erros que a nossa comissão de negociação cometeu, né? Assim como a comissão de ribeirinhos também poderá voltar à luta, se unir novamente e juntar-se a nós para essa luta, né? Então, essa é mais uma chance que a Vale tem de fazer a coisa certa, ok? E ela não faz. Porque se depender da Vale, nós não participamos. Muito pelo contrário, eles querem ver a lei, ver a gente longe deles. E nós já fizemos protesto de parar a mina uma vez. E eles não querem que a gente faça isso novamente. E nem a opinião pública quer. Então, a gente luta contra tudo isso e muito mais. Doenças, pessoas que se viciaram em droga, que as nossas comunidades eram protegidas. A gente não tinha ameaças. Nós nos conhecíamos. Então, a gente teve muitas brigas entre família causadas pela Vale. Tivemos problemas de saúde, depressão, estafa, né? Assim, casos seríssimos de pessoas, porque fica na cidade e não consegue emprego. Não tem formação para sobreviver ali. E ainda as ameaças da cidade grande que afetaram no coração das nossas comunidades, nossas pessoas, né? Isso foi muito triste saber que muitas dessas pessoas ainda estão lá, né? E ainda não têm o apoio e a atenção devida da justiça nesse caso. É lamentável o que tenha acontecido, principalmente na justiça, como as pessoas estão sendo tratadas, ok? É uma coisa absurda, e eu sou testemunha disso, que eu já tive audiência. E a postura da Vale é a mesma para todo mundo. Ela não quer saber. E ela acha ainda que fez muito, né? A gente sabe que não. Então, a nossa oportunidade de poder voltar à luta e reparar algumas coisas e voltar a defender toda a cidade de Barão de Cocais, a gente não pode perder. Muito obrigado. Nós que agradecemos a presença e participação conosco. Vou passar agora as considerações da Lucimaria Aparecida Camilo, que é moradora lá de Santa Bárbara, não é isso? Município de Santa Bárbara. Ela está conosco virtual, gente? Ela está conosco virtualmente. Lucimaria, você me escuta? Sim. Sim. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem, né? Eu sou nascida e criada aqui dentro do André, do Mato Dentro, né? Moro numa região aqui próximo ao André, que é o Caburé, né? Tá tudo muito coligado. E realmente o que o rapaz falou aí, a respeito dessa mina Apolo, está bem próximo aqui da minha casa, né? Eu, há muitos anos, né, nascida e criada aqui em Caburé, nunca saí aqui da minha região, né, vendedora em Socorro, há muitos anos. Do nada teve essa ruptura, né, que tirou pessoas moradoras de Socorro, simplesmente acabou com as minhas vendas, né? Hoje não tenho lucro praticamente nenhum, né? Vendendo há muitos anos aí. E até hoje eles não viram o meu prejuízo. O meu processo está no fórum já há mais de 4 anos e até hoje não tive resposta nenhuma, causando nós um grande trauma, né? Porque as nossas estradas ficaram aumentadas mais 2 quilômetros a mais.
sempre que a gente tinha o benefício dentro do socorro, comprávamos na mercearia da Ed, né? Hoje a gente tem que viajar, só tem duas vezes o ônibus aqui, onde eu moro, né? Se a gente não comprar objeto para mais, se depender de uma inteira, de alguma coisa, né, de mantimento, a gente tem que ficar sem. Então, pagar a passagem de ônibus bem mais caro, né, caro, que antes a gente viaja, saía daqui, onde eu moro, a 7 quilômetros, para poder resolver aqui dentro do socorro menos, né, como a gente tanto comprava e eu também vendia também. Além dos meus parentes que moravam no socorro, né? Tenho um cunhado, uma tia minha que moravam lá, né? E hoje eu não vejo mais ninguém. Meus clientes acabaram. Não tenho mais cliente do socorro. Acabou tudo. A Vale até chamou eu realmente com um acordo. O doutor Vinícius, né? Advogado. Só que tem que foi ridículo o preço que ele me ofereceu. Muito pouco. Muito pouco mesmo. Então, não é nem o começo do prejuízo que eu tomei. Fiquei com uma consulta minha prejudicada, que estou até hoje, um otorrino, né? Ainda não concluí o meu tratamento, estou prejudicada ainda, né? Então, é muito sentimental para a gente. Dói até hoje a gente falar nisso. Estou um pouco meio nervosa, porque assim, presencialmente eu nunca falei, primeira vez, né? Mas muita coisa mesmo. E até hoje dói na gente. É uma coisa que eu sempre sonhei de estar costurando, né? Costuro até hoje, mas assim, minhas vendas caiu muito. Eu não tenho mais meus clientes de dentro do socorro mais, porque eles não existem mais. Então, simplesmente, gostaria que a Vale visse o meu danos, a minha perda total que eu tive, né? Era uma renda financeira que eu tinha para poder estar ajudando meus filhos. Eles moram na cidade, pagam aluguel. E acabaram minhas vendas. Simplesmente, acabaram minha venda. Acabou com a gente total. Totalmente, acabou. Prejudicou a gente em tudo. As estradas, né? A sirene, fazer gota sempre, quando toca, todo mês. Eu escuto aqui da minha casa, eu e o Sr. Raimundo, que eu moro bem de frente ao Sr. Raimundo, que eu disse aí na carta aí, né? Foi assim, o dia que tiraram o pessoal. Dói demais, até lembrar até hoje, né? Que a gente acordou aqui, um barulho, a gente ficou imaginando familiares da gente, né? Que como acontecimento lá em Brumadinho, né? Foi muito devastador para a gente. Até hoje dói demais, profundamente. E eu perdi as minhas vendas total, que até hoje ainda não fui recompensada em nada, não tive uma resposta nenhuma ainda. O meu processo está no fórum há mais de 4 anos, e eles não deram para mim posição nenhuma, nada. Olha e fala, falou o doutor Vinícius, como ele não vê a reparação dos meus prejuízos. Como não teve prejuízo? Se eu não tenho mais os meus clientes, não vendo para nenhum mais. Como eu não tive a minha perda? No mais, agradeço pela oportunidade de estar falando, né? E muito obrigada, né? Gostaria muito da Vale rever o meu prejuízo. Moro aqui há 44 anos, é minha terra natal, sou nascida e criada aqui, adoro o meu lugar onde eu moro e agradeço muito pela oportunidade de estar falando virtualmente. Desculpa pelas palavras erradas de eu estar falando aqui, né? Porque eu não tenho costume, hábito de falar assim, né, virtual. Então, peço desculpa pelas palavras erradas. No mais, eu agradeço muito de estar participando. Muito obrigada, né, Lúcia Maria, de estar representando aqui a comunidade de André do Mato Dentro. Lúcia Maria, nós agradecemos, não tem palavra nenhuma errada. Suas palavras estão corretíssimas. Quem deveria estar aqui pedindo desculpas é a Vale, né? Por todo o mal que ela pratica contra vocês. Exatamente. E talvez quem estivesse aqui também pedindo desculpa é o Estado, que não está protegendo a sua população e deixa o poder econômico e o poder político das mineradoras fazerem o que quiserem no nosso Estado, né? O Estado deveria estar a serviço de proteger as pessoas. E aí não faz isso. Verdade. E a Vale faz o que faz. Então,
Nos sentimos muito honradas com a sua presença. Deixo aqui o convite para, quando possível, venha presencialmente aqui na Comissão de Administração Pública, no nosso gabinete, que será muito bem-vinda, tá bem? É, eu passo agora as considerações do... Vamos ouvir a Prefeitura de Barão de Cocais. Quem está aqui conosco virtualmente é o Igor Rabelo Tavares, procurador-geral da Prefeitura, representando o prefeito, não é, que foi convidado para essa audiência. Então, Igor, agradeço a sua presença conosco. Te passo a palavra para que você traga aí as contribuições e considerações. Boa tarde a todos. Cumprimento a excelentíssima deputada Beatriz Cerqueira, na qual estendo aos demais presentes os cumprimentos, representantes do MAM, os representantes dos ribeirinhos e das áreas evacuadas. É, o município vem acompanhando, né, essa trajetória de luta, tanto dos moradores quanto das instituições, em relação à Vale, né, não é fácil. O aparato que a empresa tem dificulta para todo mundo, não é uma dificuldade só que os moradores sentem, né? É um tamanho gigante que a empresa tem, um tamanho de recurso muito grande, que sobrepõe até as instituições que, mesmo unidas, às vezes têm dificuldade nessa tratativa. Mas a gente está sempre atento às demandas, na medida do possível, tenta encaminhar o que for ali paliativamente possível de ser feito em alguns atendimentos mais imediatos. E de toda forma, a gente se coloca aqui à disposição em alguma questão que possa ser dirimida em relação ao município. E é isso, a gente está sempre ouvindo, sempre disposto a entender, ou ao menos tentar entender, né, a dor de cada um e a angústia que cada um sofre e tem sofrido durante esses anos. Oi, Igor, obrigada. Mas me diz uma coisa, vocês têm participado das discussões? Está para ser finalizado, está para ser assinado, né? Desculpa, um termo... pegar o nome certinho aqui, um termo de ajustamento de conduta com a mineradora, com a Vale e as instituições de justiça. O objetivo desse termo seria a reparação, né, dos danos sofridos. A prefeitura tem sido convidada, tem participado de alguma reunião que tenha como assunto esse termo de ajustamento de conduta? Essa é uma primeira questão que eu gostaria de trazer. A segunda, esse período todo, de 2019 até o momento, como tem sido a atuação da Vale em relação aos problemas do município, né? Problemas relacionados à saúde da população, problemas relacionados todos, né? O nosso convidado anterior, Nicolson, ele trouxe uma síntese muito forte, né? Das consequências sobre vários aspectos. Como é que a prefeitura tem trabalhado, lidado com isso? Como é que ela tem atuado, né, em relação a essas questões? Se puder compartilhar com a gente como é que tem sido aí a posição e a atuação da administração municipal. E muito queria saber sobre isso, né? As instituições de justiça têm chamado a prefeitura? Vocês estão fazendo parte de algum processo de discussão com as instituições de justiça e com a mineradora? Sim. Então, assim, em relação a esse termo de ajustamento de conduta, eu não sei se ele se refere especificamente aos agravos e ações judiciais que estão em curso e em negociação no Centro de Mediação do Tribunal de Justiça. Seria esse, no caso? De quais processos de discussão e de diálogo, quais processos de diálogo, não porque mineradora nunca dialoga, né? Mas quais reuniões, vocês têm participado de reuniões, têm sido chamado pelas instituições de justiça, têm sido chamado pela mineradora que está apresentando alguma proposta de reparação que vocês têm acompanhado? Vocês estão acompanhando alguma discussão a respeito disso? Então, porque tem algumas origens diferentes, né, em relação à discussão, mas em relação a uma ação grande, uma ação civil pública grande, que o Ministério Público ingressou como titular,
e a Defensoria Pública ingressou no polo ativo, o Ministério Público Federal ingressou no polo ativo e o município ingressou no polo ativo também. Essa ação gerou diversos agravos instrumentos que foram para a segunda instância e, na segunda instância, foi instaurado um procedimento de mediação, né? E tem sido tratado lá em diversas audiências desde quase 2 anos, né? Aproximadamente os 2 anos que tem sido feito algumas reuniões passadas, né? Às vezes 3, 4, 6 meses entre uma reunião e outra, e tem se caminhado na tentativa de conseguir algum denominador comum em relação a isso. Diretamente da empresa não é apresentado em relação a isso, essas ações, nenhuma proposta da empresa diretamente ao município. O que tem no município, até que o vereador Rafael também participou desse plano de compensação, que foi, em tese, proposto pela empresa, né, de acordo com os valores que ela julgou conveniente, mas se estabeleceu ali uma participação popular por meio de comissões, que o vereador pode até melhor elucidar em relação a isso. E assim foi o que tem sendo feito. Em relação às atividades mais práticas, né, voltado para atendimento, foram feitos alguns termos em relação, na época das emergências, né, do acionamento do nível 2 e 3, alguns termos foram feitos em relação principalmente à saúde e à assistência social de forma mais direta para tentar mitigar isso. Em relação, para ter dados mais precisos, a gente precisaria pode ser feito algum encaminhamento, a gente pode tentar com a Secretaria de Saúde e Assistência para saber mais objetivamente, assim, em relação a números, o que foi tratado em relação a isso. Obrigada. Eu vou passar agora as considerações do vereador Rafa. Vou voltar aqui para a mesa, ouvir a Maria Júlia, depois eu volto para ouvir o Rafael, tá bem? Maria Júlia, obrigada pela presença conosco. A Maria Júlia, que é coordenadora do Movimento pela Soberania Popular na Mineração, da Direção Nacional, né, do MAN, e presente conosco em mais uma audiência, né, o MAN, que é parceiro do nosso mandato, dos nossos trabalhos no enfrentamento às mineradoras aqui no Estado. Com a palavra para suas considerações. Boa tarde a todos e todas. Aqui deu? Primeiro, agradecer a Bia o convite. Esse caso, que é tão famoso, tão emblemático, que é Barão de Cocais, foi algo que o MAN, a Bia, Beatriz Cerqueira e muitas das pessoas que estão aqui, inclusive moradores e moradoras de Barão, nós passamos a trabalhar juntas desde aquele, em seguida, aquele 8 de fevereiro de 2019. Eu estava lembrando aqui que, inclusive, há grande momento da audiência que deu visibilidade naquela situação, que estava assim, aquele terror instalado, não só ali no entorno das comunidades de socorro, mas no município como um todo, foi uma audiência que aconteceu aqui na Assembleia Legislativa. Eu estava até procurando as fotos para resgatar, porque foi um momento assim, como é importante a gente ter momentos assim, de poder falar na Assembleia, com visibilidade, com a TV Assembleia transmitindo, isso depois ressoa, porque muitas das coisas que estavam acontecendo em Barão de Cocais, elas foram anunciadas naquela audiência, em fevereiro de 2019. Foram vídeos que circularam muito. E aí eu fico muito triste de pensar que nós estamos há mais de 4 anos ainda precisando de vir aqui na Assembleia e contar com deputados e deputada parceira para poder falar as mesmas coisas. O que a Lucimária disse é o que a população está dizendo desde que aconteceu. O que é que a dona Neuza, que está aqui entre nós assistindo, moradora de Barão de Cocais, fala sempre que ela vai em um espaço público, é o que ela falava em fevereiro de 2019, que existe, que ela existe, que o problema em Andreia do Mato Dentro existe, que o problema que é
de um absurdo, assim, sem precedente em Minas Gerais, da remoção forçada, em pouquíssimo tempo, numa madrugada, de pessoas de 4 comunidades, sem poder voltar para suas casas até hoje, aquilo é um absurdo que a gente não tem igual. A gente não tem, nesses últimos anos em Minas Gerais, nada parecido com o que foi feito nas comunidades de socorro, em volta de socorro. Mas o que são os atingidos de Barão de Cocais, eles não são só os moradores de socorro, de Piteiras, de Tabuleiro. Os moradores que estão sentados aqui, nesse plenário, que estão aqui na mesa, são atingidos. O município é todo atingido. E esse terror causado na população, que o Niconsul, inclusive, ele relatou detalhadamente, do adoecimento mental, do consumo aumentado de ansiolítico, do consumo aumentado de antidepressivo, das insônias, do terror quando passa uma ambulância, tudo isso são efeitos deste problema. Então, quando a gente está dizendo que a Vale deveria, Vale responsável, é dizer que ela deveria ser responsabilizada. Aí, a primeira questão assim, de repulsa com a audiência de hoje, embora seja muito importante que esteja acontecendo, é a ausência das instituições de justiça. Doutora Raquel Gomes de Souza, da Costa e Silva, defensora, foi convidada. O procurador Carlos Bruno Ferreira da Silva foi convidado pelo Ministério Público Federal. Doutor Carlos Eduardo Ferreira Pinto, do Ministério Público Estadual, foi convidado. Paulo César Vicente Lima, também do Ministério Público Estadual, foi convidado. A doutora Luísa Santin Garcia, promotora local em Barão de Cocais, foi convidada com antecedência, de maneira formal, com ofício, pela assessoria aqui da casa, pela assessoria do mandato da deputada Beatriz Cerqueira. E todos eles mandaram um ofício respondendo. Então, só existem eles nas áreas que eles atuam? Eles não têm equipe para enviar? Ou o caso de Barão de Cocais não é tão mais interessante? Saiu do holofote? Ou justamente porque aqui se exigiria uma participação das pessoas com a principal demanda de todo mundo que está falando aqui, inclusive da deputada que abriu o trabalho, a principal demanda é pela participação social. Aqui eles seriam compelidos a falar sobre isso? Eles seriam forçados de alguma maneira, no sentido do espaço, né? Pedidos, demandados a responder. E aí, então, por isso eles acharam melhor não se constrangerem, não virem, é lamentável, é um absurdo. Tem mais de 4 anos que pessoas foram removidas, tem mais de 4 anos que as pessoas que estão aqui estão vivendo com uma situação de terror diário. Nunca diminuiu. Se, respeitosamente, o doutor Rabelo Tavares, Igor Rabelo Tavares, respeitosamente, eu assim, fico assim, feliz que teve, então, a prefeitura teve a decência de mandar uma pessoa com representação de fato, né? Procurador do município. Mas é o senhor prefeito que deveria estar aqui para esse diálogo. Ou dialogar com a Assembleia Legislativa não é tão importante assim. Ou é também um constrangimento, é um incômodo. O prefeito Décio deveria estar aqui. A gente gostaria muito de saber as posições mais escancaradas, mais ditas, de forma aberta. Existe muita dúvida em relação à posição dele sobre a Vale, não só do caso da barragem Sul Superior. Então, lamentamos muito a ausência do Ministério Público Federal, Estadual, Defensoria Pública e do prefeito e da Vale, porque a Vale também foi convidada, o representante para situações assim, eu estava até procurando o nome dele aqui, mas ele foi convidado, está lá no requerimento que qualquer pessoa pode entrar no site da Assembleia e olhar a comissão, vai ver que houve convite, por ofício também, não é informal. E, segundo uma assessora aqui da comissão, eles sequer responderam. Então, a Vale não precisa vir conversar com a Assembleia Legislativa, com a Comissão de Administração Pública? Ela não tem obrigação nenhuma de conversar com a população que está aqui presente? Então, é indignante, indignante, porque não quer dizer nada esses ofícios que foram enviados. Dizer que está ocupado por um outro caso parece algo legítimo, mas não resolve a situação, que é, nós temos um acordo, vamos chamar de termo de ajustamento de conduta. No popular, nós temos um acordo em curso e nós temos um histórico muito ruim de acordos ligados à mineração em Minas Gerais, que tiveram a tônica da não participação em todos eles. Brumadinho, que é tido como um caso de sucesso, porque foi um bilionário acordo,
converse com qualquer pessoa, com qualquer liderança de Brumadinho, da Bacia do Paraopeba, se houve uma reunião de consulta efetiva da população sobre o que queria com este acordo. Então, o de macacos, que agora acabou de ser, entre aspas, celebrado, tem um problema de fundo ali que nos preocupa muito em relação ao Barão de Cocais, que isso vai ser seguido, porque são casos parecidos, né, Brumadinho, como houve um rompimento, a escala é muito grande, então eu acho que pode haver um espelhamento aí, a gente acha que pode haver um espelhamento em relação ao acordo firmado em relação a macacos, que são valores muito baixos em termos de indenização individual para o dano que foi causado nesses 4 anos de sofrimento que a população de macacos passou. Lembre que macacos, Itabirito, Barão de Cocais, foi tudo ao mesmo tempo, foi na mesma semana, se eu não me engano. Eu estava lembrando, Mia, eu estava tentando resgatar aqui, eu lembrei que a gente fez audiência lá em fevereiro de 2019, que foi o primeiro espaço público que a população veio um ônibus cheio, vieram vários carros, foi no teatro, teve que mudar o local, que seria uma comissão como essa, foi no Teatro da Assembleia, que é um espaço bem maior, porque lotou. E as pessoas vieram dizer, nós somos atingidos, nós temos direitos. E no desespero de falar isso, as pessoas continuam nesse desespero, Barão de Cocais, porque o que houve de tentativa não foi feito em construção coletiva. O que houve de tentativa de mínimo diálogo com as instituições de justiça foi depois de parar a rodovia, de ficar lá na porta do Ministério Público com cartaz, com faixa, tentando ser ouvido, tentando ser atendido, só com muita luta. Então, agora estamos neste momento, que está caminhando para firmar. Aí dizer assim, isso, assim, a gente acostumou a ouvir palavras, né, desde que rompeu o Brumadinho, que não estava no nosso vocabulário antes. Ninguém aqui sabia o que era ZAS, o que era ZSS, então essas ZAS, as zonas de autossalvamento, né, onde estaria então o socorro, as zonas secundárias, onde estaria todo o centro de Barão de Cocais. Então, já que é para usar a formulação agora das palavras que são ditas, né, pela empresa e pelo Estado, então, para dizer que a zona secundária também é atingida. A zona secundária também tem direitos. E esse, a nossa grande expectativa, Beatriz, para a audiência de hoje, seria conversar com as instituições de justiça e tentar fazer essa afirmação. É sempre dizer que o que aconteceu nas comunidades que foram evacuadas à força é um absurdo sem palavras, mas que a zona secundária é atingida. E ela é gigante. Ela pega André do Mato Dentro e Santa Bárbara, como a Lucimária já narrou e descreveu, pega todo o centro de Barão de Cocais e vai, e segue, e pega depois Santa Bárbara de novo, que os municípios são muitos limites. Aí, para dizer algumas coisas que têm acontecido... Ah, eu estava tentando lembrar. A coisa do terror, né? Isso não pode ser minimizado. Isso foi um choque no começo. Barão de Cocais foi um exemplo mundial do que estava acontecendo, as barragens com risco de rompimento. É acionamento sereno, nós não sabemos o que está acontecendo. O primeiro simulado foi no dia 18 de maio de 2019. A Beatriz foi, eu também estava lá, vocês também estavam lá. Ou seja, daqui 2 dias fazem 4 anos que houve o primeiro simulado. Quantos outros não tiveram? E aí, para compor o ambiente, assim, então, o que aconteceu nesses 4 anos? Do 8 de fevereiro de 2019 para cá, e do simulado 18 de maio de 2019 para cá, nós tivemos obras. No dia 11 de abril de 2019, a Vale, em reunião, num ginásio, eu estava lá, ela apresentou a obra do muro como solução para, em caso de rompimento, seria barrada a lama de alguma maneira. Não existe obras assim para barragens, a montante, a jusante, foi uma invenção da Vale. Não sabemos se seria efetivo do ponto de vista da engenharia. E estranha muito... A sirene está tocada no dia 8 de fevereiro, e no dia 11 de abril já tem um plano de uma mega obra. Esse muro foi feito. Ele seria efetivo ou não? Não sabemos. As informações não são publicizadas de maneira adequada, nem para os entes públicos. Então, nós temos um problema aí no acesso à informação, que é nós, a sociedade, e os moradores e moradoras de Barão de Cocais. Para essa obra do muro ser feita, isso significou muita, muita expansão de pedreiras na região central de Minas Gerais, especialmente, inclusive, no lugar que eu morava na época, que é a Cachoeira do Campo,
Ouro Preto, ali, são projetos que causam problemas, são super contestados, já teve audiência pública sobre eles, no mês passado aqui na Assembleia, que é ali a Amarantina. A expansão tem a ver com o muro, a expansão vizinha tem a ver com o muro, essa demanda de agregados da construção civil, de areia, de brita, etc. Ou seja, o muro que foi construído causou uma expansão da mineração em pequena escala de pedreiras, em todo o entorno de Barão de Cocais, deixando registrado, então, o que aconteceu nesses 4 anos. Significou isso que a Vale fez, significou muito mais danos e remoção de famílias em Ouro Preto. Simples assim, famílias foram removidas em Amarantina. Outra coisa que aconteceu aí em Barão de Cocais, muita expansão de estradas. Impressionante, né, esses 4 anos, como houveram estradas. Dessa ligação entre centro de Barão de Cocais até onde é Socorro, uma melhoria nas estradas, uma expansão de estradas e instalação de novos empreendimentos nesses 4 anos. E expansão de empreendimentos de minério de ferro que já existiam, esses com licenciamento ambiental. O que é estranho, o que parece assim, um senso de oportunidade bastante mórbido dessas empresas. E gera dúvidas se isso foi tão acaso assim. Se as estradas foram expandidas, então empresas pensaram, olha, agora está bom para investir. Parece que não, existe ali uma comunicação muito eficiente entre as empresas. E ao mesmo tempo, e é uma coisa que a gente queria trazer para esta audiência pública, Beatriz, que é um crescimento nesses 4 anos muito, muito grande de mineradoras ilegais. Ou seja, que não tem licença, que opera de madrugada, que extrai ouro, que extrai minério de ferro, que extrai areia e que extrai cascalho. Exatamente nessa região que foi evacuada, neste entorno de André do Mato Dentro, de onde vem a Lucimária, nesse entorno de Ali do Socorro, neste entorno do que seria, que não será, o Projeto Apolo. Exatamente ali nós estamos tendo um crescimento de ilegais que vão à pera de madrugada, que vão e mandam para Sete Lagoas, para Vale do Aço, e não são pequenas quantidades a cada vez. E dentro da cidade e em outra região, e aí eu vou terminar por aí, e expansão também numa outra região que nesses 4 anos se aconteceu também, que outra barra da Vale entrou em mudança de risco e tentaram evacuar da comunidade São José do Brumadinho algumas famílias, uma comunidade rural, proprietários rurais, de pequeno porte e um terror também. Então, Barão de Cocais está sob ataque e numa expansão aceleradíssima da mineração. Então, tem esse teor do sul superior, tem um não reconhecimento de uma população que é atingida de fato, tem expansão legal, no sentido de que tem licença para operar, a operação ilegal, tudo no entorno desses empreendimentos da Vale. Queria deixar registrado isso. E, ao mesmo tempo, nesses 4 anos, a última coisa que eu vou dizer, nós temos um município vizinho a Barão de Cocais, a Lucimária mesmo é de Santa Bárbara, vizinha Barão de Cocais, são municípios que se encontram em determinados momentos, se a Sul Superior romper, Santa Bárbara seria atingida em vários dos seus bairros, então é uma ligação, é realmente muito próximo, e tem uma operação ali, a segunda operação de ouro de Minas Gerais, feita pela empresa Anglo Gold Achante, a maior empresa de mineradora de ouro do mundo. Ela está ali, muito perto de Barão de Cocais. E a sirene instalada, depois que rompeu o Brumadinho, depois que as comunidades foram evacuadas, que aí saíram colocando sirene e placas, essa coisa toda, para mostrar serviço, né? Para dizer que está seguro, que está sob controle, essa sirene tocou errado muitas vezes. E tem toda uma questão para Santa Bárbara, assim, que até a deputada está ciente, mas eu queria dizer o que significa isso para Barão de Cocais, que vive o risco de um rompimento de uma barragem que continua em nível 3, que significa colapso imediato, risco de rompimento a qualquer momento, isso que significa nível 3. Do município vizinho, temos sirenes que ficam tocando sem parar. Então, nós temos uma população que é atingida pelo ambiente que está vivendo. E a Vale, ela é responsável por não ter cuidado devidamente das estruturas desse empreendimento, o Gongo Soco, da Barragem Sul Superior, e ela é responsável. Ela deveria ter fiscalizado melhor as próprias estruturas. E o Estado
é, então, responsável, sim, de agora saber agir para cuidar da sua população. E cuidar da população que é atingida não é fazer um acordo que a população não consegue participar de uma reunião para entender quais são os termos que estão sendo negociados. O que está sendo negociado? É na vida das pessoas que estão aqui. Está sendo negociado na vida das pessoas que estão aqui, de uma população de 30 mil habitantes. E os termos, a gente não tem nem acesso a essa informação. Nem movimento, nem moradores, nem associação de moradores, nem ninguém. Aparentemente, nem a prefeitura, o que nos espanta, E aí, assim, a prefeitura, então, deveria estar pedindo acesso a essa documentação, porque tem o poder de pedir, é, mas deveria ter, ter uma capacidade de pedir mais que a dona Marta, que está sentada aqui. Se a, se a prefeitura não sabe, imagina a dona Marta, o que, é que ela vai ter acesso a esse termo. Então, desculpe me estender, mas é isso que a gente queria dizer, em nome do MAN, tudo isso. Ficamos muito gratos, novamente, que a Beatriz Cerqueira acolheu este momento, mas é lamentável, é um absurdo que nós não tenhamos aqui a presença para dialogar neste momento, como se fosse o quê? Mas é mais uma audiência? É mais um incômodo? Então, eu não sei o que nós somos, que movimento organizado é, como é visto, é, é parceiro apenas como não incomoda. Então, a gente gostaria, inclusive, como encaminhamento, que a gente pudesse pedir para as, essas entidades, que são os IJs, que estão negociando os termos em nome de Barão de Cocais, da população de Barão de Cocais, pudesse é, publicizar com essa comissão o, quais são os termos que estão sendo negociados e garantir um espaço de diálogo efetivo. Porque, por Barão de Cocais, está difícil ser garantido. Obrigada. Nós que agradecemos. Eu passo agora às considerações do Rafael Augusto. Rafael, que é vereador em Barão de Cocais, ele está conosco virtualmente. Bom, boa tarde a todos e todas. É, queria cumprimentar a autora do requerimento, a deputada Beatriz Cerqueira, agradecer pelo convite. Cumprimentar também o MAN, na pessoa da Maju, o município, na pessoa do procurador Igor Tavares, a Cleonice, né, representando aqui 6 mil ribeirinhos, né, que estão presentes na zona secundária, o Nicholson, representando 500 pessoas aqui, entre as comunidades de Socorro, Piteiras, Vila do Gongo e Tabuleiro, a Lucimária, representando também a comunidade de André do Mato Dentro, e relembrar também as 3 mil pessoas que também seriam atingidas em caso de rompimento, estão fora do município de Barão de Cocais, nos municípios de Santa Bárbara e São Gonçalo do Rio Abaixo. Queria agradecer a oportunidade por falar um pouco, né? Eu estou vereador no município de Barão de Cocais, sou militante também do MAN, e também quis o destino que fosse professor e historiador, algo que é importante para debater em relação a essa temática. Eu queria partir exatamente sobre esse ponto, se me permitirem os presentes, porque a violência sobre o socorro às comunidades evacuadas e sobre Barão de Cocais como um todo, ela não é apenas uma violência econômica, uma violência psicológica, uma violência social no aspecto mais amplo, como foi muito bem falado aqui por todos os atingidos e pelo movimento popular, pela soberania popular na mineração. Eu acredito que a violência também é uma violência à identidade e ao futuro de Barão de Cocais. É uma violência à identidade, porque violenta o nosso passado, e é uma violência ao futuro de Barão de Cocais, porque essa situação da barragem desarticulou as nossas possibilidades de futuro. E eu explico por quê. É uma violência à nossa identidade, porque nós estamos falando de socorro, pessoal. E o socorro é de onde surgiu a Barão de Cocais que a gente conhece hoje, esse território, me desculpem o tom professoral, mas eu acho que isso precisa ser dito, esse território onde hoje está Barão de Cocais era densamente povoado por indígenas na época do descobrimento de Minas Gerais. Aqui teve, do lado da nossa
cidade, na vizinha Caeté, a gente teve a Guerra dos Emboabas, entre portugueses e paulistas, bandeirantes, pela disputa do ouro. Então, a gente já nasceu do genocídio indígena. E Barão de Cocais nasceu ali no Socorro. É de lá que vieram os bandeirantes que construíram Barão de Cocais, que construíram o Socorro e São João do Morro Grande, atual Barão de Cocais, em 1713. Então, Socorro é a gênese da nossa cidade. Socorro está dentro do nosso território, mas também é a mãe da nossa cidade. Hoje é tido como um povoado, mas foi dali que se originou a nossa cidade. Então, é muito importante frisar isso, que o mais antigo patrimônio de Barão de Cocais, que é a comunidade do Socorro, com sua sociabilidade, com sua igreja, com sua festa, a Nossa Senhora Mãe Augusta do Socorro, com todas essas características singulares, tudo isso está sendo agredido. Então, é a nossa identidade que também está sendo destruída. E é também, por óbvio, né, uma agressão ao nosso futuro, porque o terrorismo de barragem, eu acho que é um termo perfeito para descrever tudo que a gente está conversando, tudo que a gente está narrando aqui, o terrorismo de barragem desarticulou também o nosso futuro, né? Foi utilizado de forma muito clara, cristalina, o terror como uma tentativa de se apropriar dos territórios que a gente citou, né? Os territórios de Socorro, Piteiras, Tabuleiro, Vila do Gongo, e mais especial ainda, as comunidades de André do Mato Dentro e Peixoto, são entraves para o avanço do projeto Apollo, da mineradora Vale. Então, é muito claro que foi um território apropriado por meio do terror para avançar com um projeto de mineração. E isso com a conivência, se não declarada, mas uma conivência silenciosa das nossas instituições. Basta ver a ausência delas aqui hoje em outras oportunidades também. E por que eu falo que é claro e cristalino a tentativa de se apropriar desses territórios? No dia 8 de fevereiro, pessoal, a gente não está falando das sirenes terem tocado no universo em que não existia lei de barragem, e que pegou todo mundo de surpresa. No dia 8 de fevereiro, de madrugada, quando tocaram as sirenes, já tinha uma mega operação estruturada por parte da empresa Vale para poder evacuar toda a população, essas mais de 500 pessoas. A mineradora, de madrugada, ela conseguiu levar todos esses moradores em ônibus para o ginásio poliesportivo da cidade, com lanche, com tudo preparado. O Nick, que era morador da Vila do Gongo, ele está na comissão dos moradores da zona de autossalvamento, pode confirmar, mas existiam moradores do Socorro que, no dia 8 de fevereiro, de madrugada, falaram com seus vizinhos: não saiam, essa barragem não vai romper, isso é a Vale querendo tomar esse território. Então, é uma conversa que já rolava, já circulava naquela região. É uma clara tentativa da mineradora de se apropriar de um território riquíssimo em minério de ferro e de perpetuar uma triste marca do Estado de Minas Gerais, que é de ser, há vários anos seguidos, o Estado que mais desmata a Mata Atlântica no país. E isso porque, meu povo, eu acho que é importante a gente retomar a discussão que o Nick fez aqui sobre o Gandarela, Projeto Apollo e esse terrorismo de barragem. A área do Gandarela, essa área do Socorro, onde a gente está falando, é uma área que tem minério de ferro no que a gente chama de canga. É um minério que ele está superficialmente, ele está no topo das montanhas, é um minério de alta qualidade. E esse é um minério de ferro que ele é riquíssimo. Só que, por uma incrível coincidência da natureza, esse minério de ferro é o próprio aquífero. E essa canga é a área de Mata Atlântica. É a área de Mata Atlântica. Então, existe ali, ao se minerar, necessariamente existe ali a destruição dos aquíferos. E eu queria, obviamente, chamar a atenção
do que o Nick falou, dos deputados presentes na Assembleia, de todos os moradores da região metropolitana de Belo Horizonte, que essa não é uma discussão apenas de Barão de Cocais. Nós não temos atingidos apenas em Barão de Cocais. Lá atrás, em nome da mineração de ouro, os atingidos foram os índios. Hoje somos nós, que somos frutos e produto dessa colonização. Amanhã será vocês. Tem um poema muito famoso do Bertolt Brecht, né, que ele vai falando, né, que primeiro levaram os negros, mas não me importei porque eu era negro, depois levaram os operários, e eu não me importei porque também não é operário, até que em determinado ponto levaram ele mesmo e não tinha ninguém para se importar com ele, porque ele não se importou com os outros. E é basicamente isso que está acontecendo. Gandarela possui uma água de classe muito especial e será, num curto espaço de tempo, responsável pelo abastecimento da região metropolitana de Belo Horizonte. Não apenas aqui da nossa bacia do Rio Piracicaba, mas também aí do Rio das Velhas e da região metropolitana de Belo Horizonte. Se a gente não barrar esse projeto Apolo nos modos que está se propondo agora, com essa roupagem moderna e contraditoriamente sustentável, né, o que é uma aberração usar esse termo, Belo Horizonte também será muito, muito penalizada. O que está em jogo não é a sobrevivência apenas, a identidade apenas de Barão de Cocais, dessas comunidades que eu citei e do nosso entorno aqui. Está em risco a existência de Belo Horizonte como grande metrópole. E eu acho que isso a nossa elite, né, que se julga tão nova, né, inclusive o partido do governador Romeu Zema, o partido novo, que se julga moderno, que se julga pronto para os novos tempos, esse partido, essa nossa elite, não conseguiu entender a gravidade do problema, porque ela é a mesma elite que sempre teve aí. E é a elite que a gente precisa de combater. É a elite que vai destruir Belo Horizonte, porque vai retirar a água de Belo Horizonte, né? Sobre, mais especificamente, né, a temática dessa audiência pública, eu queria lembrar, pessoal, que na Lei 23.795, né, que institui aqui a política estadual dos atingidos por barragem, a gente tem, no artigo 3º, direitos dos atingidos por barragem. Todos eles sumariamente negados à população de Barão de Cocais. Direito à informação, as comissões não conseguem as informações, a população como um todo não consegue informações sobre as barragens, nem sequer essa barragem, que está em nível 3, e por meio de um TAC, um termo de ajustamento de conduta, também com o Ministério Público, a Vale vai poder descomissionar essa barragem, descaracterizar ela apenas em 2029, o que é uma tristeza também para a população. O direito, né, à reparação integral. Como que a gente vai ter reparação integral se a gente sequer tem um outro direito que está no artigo 3º, que é o direito à assessoria técnica independente? Como? A gente não tem nem noção do tamanho do problema. Como é que a gente vai remediar? Como é que a gente vai compensar? Como é que a gente vai reparar? Se a gente não tem um diagnóstico sobre qual foi o problema gerado. E aí eu repito, o problema não impacta apenas a identidade, o passado de Barão de Cocais, seja ele a nossa identidade cultural, ou seja lá no ano de 2019, quando essa cidade ela teve um aumento de 50% do consumo de ansiolíticos, deputados, deputada e deputados demais presentes. Inclusive, isso é importante ressaltar. A pandemia em Barão de Cocais ela não adoece a cidade. A pandemia só manteve um grau de adoecimento que já existia em Barão de Cocais em virtude da barragem sul superior. Então, essa barragem, essa estratégia, ela não feriu só o passado de Barão de Cocais, ela feriu também o nosso futuro. E como que a gente diagnostica isso? Essa questão da barragem, né, ao pintar na imprensa que Barão de Cocais era uma cidade ameaçada por um rompimento de uma barragem, ao pintar os nossos passeios de laranjado, a gente desarticulou uma outra cadeia produtiva fundamental, que é o turismo. A gente espantou o turista daqui. Até hoje ele escuta Barão de Cocais e tem medo de vir.
Como é que a gente pensa a diversificação econômica nesses termos? As comunidades atingidas eram comunidades rurais, onde a gente tinha produtores rurais cadastrados no sindicato de produtores rurais. Todos eles saíram. Então, desarticulou também a agricultura familiar do nosso município. Então, é um impacto, um fenômeno que destrói o passado, destrói o presente e ameaça o futuro de Barão de Cocais. E a gente vê a triste conivência de várias instituições que, de forma muito triste, não estão aqui, que silenciaram diversas vezes durante esse processo, né? Eu fico muito, muito, muito chateado de ter que retomar todas essas questões, porque mesmo não sendo evacuado, sou nascido e criado em Barão de Cocais, sou também um atingido, todas as pessoas que estão nesse território, de certa forma, são. E retomar, depois de tanto tempo, nós já estamos em 2023, retomar toda essa discussão é muito triste para várias pessoas. A gente lembra de muita coisa que aconteceu, das pessoas que já se foram. Então, eu acho que é por aí. Sobre o processo que foi citado pelo procurador do município, um plano de compensação da Vale, de fato, eu integro esse plano, não como parlamentar, não como vereador, mas como membro da sociedade civil. Em 2020, além de eleito vereador, eu fui eleito pela população num processo ali de chamada que foi feita pela própria empresa, de forma online, se aproveitando da pandemia. Eu fui eleito um dos representantes da sociedade civil para a elaboração desse plano. Mas esse plano, deputado, eu repito, ele propõe 70 milhões em valores para compensar Barão de Cocais, dos quais 30 milhões foram acordados exclusivamente como ações emergenciais. Então, que plano de compensação é esse que usa quase metade do valor apenas para reparar ações emergenciais para mitigar um possível rompimento de barragem? Por exemplo, dragagem do rio. Isso era obrigação da empresa, não deveria estar nem contando no meio disso tudo, né? Sobraram 40 milhões, dos quais, desses 40 milhões, o município, junto com esse comitê, com alguns representantes de bairro, foram eleitos de forma virtual, por meio de um formulário, entre eles eu, a gente escolheu alguns projetos. A minha escolha, inclusive, por participar desse processo, foi a tentativa de racionalizar algumas escolhas, com medo de que, como sempre, o nosso município utilizasse o pouco dinheiro que ganha das mineradoras para coisas pequenas ou coisas populistas, do tipo pintar passeio, muro de escola e por aí vai. Então, a gente criou ali algumas ações prioritárias. O que eu arrisco dizer, sem a assistência técnica, não chega a reparar, não chega a compensar nem perto no nosso município. Eu vou encerrar minha fala por aqui, fico à disposição para trazer outros questionamentos, outras informações, mas queria dizer, mencionar, que o movimento MAN, a gente entregou para a promotora do município de Barão de Cocais, também entregamos para o município de Barão de Cocais, um conjunto de pautas que a gente julga ser importantes na negociação desse acordo. Eu acho que é fundamental, entre elas, né, já citadas, garantia de participação das comunidades na negociação, revisão dos processos de negociação e estabelecimento de critérios gerais, inclusive com revisão dos que já foram acordados, uma indenização moral coletiva para Barão de Cocais e uma indenização individual, por óbvio, contratação de uma assessoria técnica para entender qual foi esse impacto, garantia do reconhecimento de comunidades adjacentes à zona de alto salvamento, como o caso de André do Mato Dentro, que está no território de Santa Bárbara, está acima de Socorro, mas que foi pesadamente atingida, como disse a Lúcia Maria, e o acesso à informação, né, tanto a barragem como de todo o processo. Eu acho que é um direito violado, muito importante da gente assegurar aqui.
Grosso modo é isso, fico à disposição. Agradeço novamente a deputada Bia Cerqueira pelo convite. Sigo à disposição para estar atuando nessa pauta, como sempre tivemos, antes e durante o meu mandato como vereador, ao lado das comunidades atingidas. É isso. Vereador, muito obrigado pela presença e participação aqui conosco. Tenha no nosso mandato um parceiro no enfrentamento a esse poder político e econômico das mineradoras da Vale, né? Aí na região. Eu vou passar agora, nós temos algumas pessoas importantíssimas presentes aqui conosco, que vieram lá de Barão para participar presencialmente da audiência. Elas querem também deixar aí a sua opinião, seus questionamentos, então eu vou passar primeiro para a senhora Neuza Celestina. Bem-vinda. Muito obrigada. Eu sou Neuza, gente. Boa tarde a todos, né? Como? Mais pertinho. Obrigada. Eu sou Neuza, né? De Barão de Cocais. E boa tarde a todos. E eu vim aqui para falar um pouco da história de Barão de Cocais, né? Que no dia 8 de fevereiro, aconteceu lá o toque da barragem, o toque da sirene, para que assustando todas as pessoas para poder sair de suas casas. E, como foi dito, aí elas saíram de madrugada e não puderam pegar nem os documentos seus, né, lá do socorro. E todos lá em Barão de Cocais, eu acho que todo mundo foi atingido, porque foi o maior golpe da Vale ter usado a barragem, o rompimento da barragem. Com isso, ela ganhou a comunidade de socorro, está ganhando aí a comunidade do André, do Mato Dentro, do Peixoto, Caburé e outras mais comunidades em torno. Né? Hoje, ela fechou a área lá, ninguém entra, ninguém sai, e fez caminhos separados para que a gente possa passar. Mas no caminho que a gente passava antes é dela. Ela não deixa ninguém usar. E outra coisa, E uma coisa que está me preocupando muito, que eu não vou falar muito das coisas que aconteceram lá, que aqui já foi falado tudo, né? O que está me intrigando muito lá em Barão de Cocais, doutor, é o aumento de mineradora que está chegando para lá. Por lá do André, Socorro, por ali tem uma, por lá de lá, Morro Vermelho, é um outro vermelho, Pedra Vermelha. Tem umas 7 mineradoras lá em cima. Isso aí está fazendo uma devastação enorme. Eu costumo muito andar para o mato afora, então eu vejo muita coisa. Então lá tem várias minas, as que eu lembro, mina da Barra, mina MR, mina do umas 5 só lá, assim, tudo destruindo. Né? Tem lugares lá com mata bonita, plantas medicinais, tá? Aquela devastação toda assim, de plantas. Já botaram fogo em tudo e estão minerando lá, né? Tirando minério de tudo quanto é qualidade ali dentro. E outra coisa, o que está me intrigando mais também é as estradas. E com a Vale ter feito o muro, era para fazer a transição dos caminhões que saem das mineradoras para ir para o Gongo, né? Para jogar o minério lá no TF. Como não conseguiu passar para o muro, foi, né? Parece que foi... esqueci o nome da palavra que eu falo. Então, elas estão fazendo estrada para todos os lugares. Tá? Já fez uma estrada passando por trás de uma cidade de nós, assim, já saindo lá no, quase perto do Gongo. Então, lá estão levando o minério para lá e estão deixando no canto lá. E lá vem o trenzinho e já tira 90 vagão de que sai por tempo, né? Cheio de minério. Então, é caminhão, está um inferno lá dentro do Barão de Cocais. Ninguém está tolerando de tanto caminhão, barulhada, poeira, tudo lá. Então, está passando isso. E não está bom para ela, não. A estrada não está boa para a Vale, não. Eles já estão fazendo outra estrada, saindo lá para baixo da pedra, da tal Pedra Vermelha, que vai ficar mais reto e vai sair assim a estrada. Que aqui eles fazem uma volta e feia. Então, vai sair uma outra estrada, já começou. Então, isso aí, desmatando,
jogando mata no chão e destruindo o ambiente. Né? Não importa se tem água, não importa se tem mina de água, não importa nada. Para ela, não importa isso. Para a Vale, só importa o lucro. O lucro. Né? Não estou pensando em nada. E com essa... Aqui está me preocupando isso. E dentro de Barão de Cocais também tem umas 5 mineradoras lá esperando licença para iniciar. Mas esse espera da licença, eles já estão mexendo. Tá? Então, já tirando, limpando, mexendo lá, e já estão devastando a mata. Tá? Já são umas 5 lá. Inclusive, uma está uma vila que ela é rural, e o prefeito colocou ela como... Ela é urbana, desculpa, ela é urbana e o prefeito colocou ela como rural, para dar acesso de licença para minerar, dentro da cidade. É, dentro da cidade. Inclusive, minha ex-nora mora assim, o lote dela termina aqui e aqui já é a área da mineradora, foi no tempo da cidade. E ali está como é, para começar a minerar, para dar assistência, eles colocou como é rural, e rural pode, né? E urbana não, é uma coisa assim. Então, está uma desordem, uma bagunça, é mineração para todo lado, é estrada, cada hora que você sai, é uma estrada diferente que você está. E é todo lado, não é só aqui nesse ponto, não. É nesse ponto, nesse. É em roda e volta tudo. Tá? Então, a gente não está entendendo. E outra coisa, eu sou guia de turismo, credenciado pelo Ministério do Turismo. E... Só mais pertinho do microfone. Eu sou guia de turismo, credenciado pelo Ministério do Turismo, e não consigo trabalhar em Barão de Cocais. Antes eu tinha meus trabalhos, vinha gente de todo lado para poder acompanhar eles, fazer acompanhamento com eles. Hoje ninguém vem. Ah, Neus, eu não vou para lá, não. A barragem está para romper aí. O que nós vamos fazer? Todo mundo de fora tem medo daqui, de Barão de Cocais. Entendeu? Então, o fato é que eu não estou trabalhando. Outra, minha família é toda ribeirinha. São ribeirinhos, né? E vive nesse medo também da barragem romper. A casa da minha irmã já foi toda detonada, rachaduras, por causa do rio, né? Enchente demais, por causa do rio que é muito perto. E teve essa enchente horrorosa lá em Barão, que nunca teve igual. Eu tenho 50 anos, mais de 60 anos, moro ali, nunca vi uma enchente igual essa última que teve, né? Em 2020, parece. 21. Então, foi uma enchente horrorosa. A casa da minha irmã rachou e todo mundo falou que era coisa da mineradora. Né? Que realmente desceu material lá que todo mundo já viu o mês que foi. Foi feita análise e foi coisa que veio de lá. Não sei se é da mineradora, mas que é muita montanha que estão fazendo, muita mexeção na terra, então desceu, foi tudo. Né? E a Vale teve o descaramento de pagar as pessoas que foram atingidas nesse beira-rio. Só os comerciantes. Minha irmã mora aqui, tem um comércio do lado, uma casa com comércio e a outra casa do lado também com comércio. Ela teve o mesmo prejuízo que os outros tiveram. Mas como ela não era comerciante, não recebeu nenhum centavo. Não arrumaram nem a casa que está rachada. Tá? E o fundo lá está o muro, a terra já está abrindo a água do rio, já está abrindo o fundo, é a casa aqui, ó, então está vindo coisa. Já fez pedido para a prefeitura para colocar um muro de gabião. Aliás, falando nesse muro de gabião, a área de compensação da Vale foi para arrumar esse muro do gavião, para arrumar o rio. Né? O muro de gavião, na lagoa, no, do Socorro, foi para arrumar a Praça da Lagoa. E dos ribeirinhos, a compensação do dinheiro da Vale era para arrumar o rio, assessorar o rio ali e melhorar as coisas dos ribeirinhos, né? Melhorar o rio que eles pediram. E a casa dela está aquele buraco. Vai daqui, não é você, assim, só por baixo, assim, o rio. Abriu já por baixo. Então, está aqui. Eu falei, gente, não fica aqui na beirada, não. Tem um passeiozinho assim, ela planta flor, planta tudo. Gente, não fica na beirada, não, que isso aí está caindo. Mas não tem jeito. Aí já teve coisa e o muro de gabião ali não apareceu. A gente cobra, está cobrado. Foi posto material lá perto, já tiraram o material, levaram para todo lugar. Sabe? Foi posto material lá perto para fazer. Então, é isso também. É o dinheiro da compensação que não está sendo usado devidamente.
Então, preciso de uma fiscalização do Ministério aqui. Eu peço uma fiscalização nisso aí e peço fiscalização nessas estradas que estão saindo demais lá na cidade. Muita estrada mesmo. Tem lugar que você passa assim, ó, você não entende. É buraco por todo lado, buraco por todo lado. Deixa, eu quero aproveitar a fala da senhora para fazer uma pergunta para o procurador que está conosco virtualmente, o Igor Rabelo. Igor, você me escuta? Aqui a dona Neuza acabou de falar sobre essa situação de mineradoras que têm atuado ilegalmente. Aqui na Assembleia a gente chama de mineradoras piratas, que vão atuando nos territórios sem autorização, pela madrugada fora. A prefeitura tem conhecimento dessas práticas? Tem algum procedimento no âmbito aí da administração municipal? Bom, deputado, algumas situações chegam ao conhecimento. Eu mesmo já acompanhei, após uma denúncia, um flagrante em Itavira durante a madrugada, em razão de uma mineração que estava sendo feita, suposta mineração ilegal. O que acontece é que, muitas vezes, é feita sob um manto de se estar, na verdade, terraplanando um determinado imóvel. Então, aquela mineração velada sobre esse aspecto da terraplanagem, que, em tese, não seria um problema. Então, é algo que dificulta um pouco. Eu sei de algumas situações em que foi feito, foi denunciado, foi verificado, as pessoas, alguns foram presos, mas geralmente o pessoal que está lá não é quem realmente domina, né? Quem é o empreendedor, entre aspas, por trás daquele empreendimento. Então, assim, algumas situações são levadas a conhecimento, algumas situações são denunciadas, lavradas a devida ocorrência, instaurados os inquéritos investigativos, mas algumas realmente passam por esse problema, de estarem ali transvestidas de uma terraplanagem, de uma retirada de terra, porque, por ser uma área, a região de ter muito minério, acaba tendo esse problema. O pessoal descobriu que isso é possível, muitas pessoas compram desses proprietários essa remoção de terra, alguns, talvez, cientes ou não da ilegalidade, mas é um problema. Em termos gerais de números, assim, a gente não tem esse levantamento aqui, pode ser verificado junto à Secretaria de Fiscalização e de Meio Ambiente, mas algumas situações foram já averiguadas. Bem, obrigada. Vamos ouvir a dona Maria de Lourdes agora? Maria de Lourdes Oliveira Lima, que é moradora também de Barão de Cocais. Pega esse microfone do ladinho aí, por favor. Pode pegar. Isso. Eu também acho difícil esses carros estar passando lá, esses caminhões, mas a gente conta 10 caminhões que passam, tudo soltando as poeiras. E a minha casa, ela balança, minha cozinha balança. Carreta, que as carretonas. Nós dois ficamos contando lá os carros. 10 carretas, uma atrás da outra. Peraí. E chega, minha filha, quando eu penso lá, que eu vou lá na cozinha, as vasilhas já caiu tudo. Por conta de quê? Os carros estão passando na rua e tá aquelas vasilhas tudo caindo no chão. E esse aqui, com a água da vala que entrou lá, fica igual o burro, coitado, tirando os barros. Não acho um caminhão, uma carreta, um trator para ajudar ele. Ele está sendo um trator lá do lote, de 1.400 e quanto. Pode olhar, o terreiro está limpinho. Aqueles barros, jogando lá, devolvendo para a beirada. Eu fico assim, mas isso aí não pode. Então, quer dizer que a gente fica monitorando a água da vale, o rio, quando enche. Se fosse só a água do rio, tudo bem, mas vem aquela barraria escura. Eu falei, esse trem que parecendo é Brumadinho. Olha o tanto de água que já subiu. Estava lá perto da cisterna, a água já está aqui. Aí isso não é só água de chuva, não. E depois vai embora aquela água e fica aquela água preta, fedorenta. Eu falei assim, isso aí é barragem, já desceu. Impossível. Deixa eu só terminar de ouvir, aí eu passo para o senhor, tá bem? E aí,
E aí, agora é sobre o negócio desse povo vir cá. Eu ando mais do que ele. Então, as pessoas falam assim, ah, eu não vou lá, não. Não adianta nada. Não adianta nada. Os que não precisavam de ganhar já estão ganhando. Já ganhou. Agora eu vou lá? Para quê? Não vou ganhar nada. Gente, mas vocês não têm que pensar só dinheiro, não. Vocês têm que pensar o que vai descer. É aqui, ó. Ajudar o povo. Tem que ajudar nós. Não é pensar em dinheiro só, não. Dinheiro é depois. Né? Pensar ajudar o povo que está precisando. A barragem vai descer, vocês vão deixar o dinheiro tudo por aí. Ah, mas eu não vou, não. Não vou, então fica por aí. Então, aí o negócio é esse. A gente fica implicada com isso. E o poeirão que fica? O esgoto passa dentro do nosso terreno. Nós já chamamos os povos da prefeitura para arrumar aquilo lá, não arruma. Rato, pulga, tudo enquanto é porcaria. Meu sofá fica até branco de tanta pulga. As pulguinhas mordendo a gente. Tudo quando para de chover. E a gente já chamou. Está tudo quebrado lá em casa. Rato sobe, entra para dentro de casa. Maior nojeira. Eu nunca vi isso. Nunca vi uma coisa dessa. E a gente já morou na favela. E lá, Barão de Cocada é igual a favela. Onde é que a gente mora? Não adianta nada. Eu falei com ele mesmo. Ah, onde é que nós moramos? Não tinha isso, não. Aqui está pior. Chama o povo da prefeitura, eles não vêm, um vem, aí tira a etapa, leva lá, o outro não manda. O que trabalha, ajuda lá, paga lá, não manda. Então, o que adianta? Mas nós vem assim mesmo, enquanto tiver reunião, nós vamos vir. Sentar o couro e nós vamos dar um jeito, tem que dar um jeito na vida. Eu não tô nem não, tô baiana. Brabo. É importante vir mesmo, Dona Maria de Lourdes, porque senão a Vale ela tenta vencer as pessoas pelo cansaço, não é assim? Demora a resolver, tem muitos advogados, tem muito dinheiro. Aí ela tenta cansar as pessoas para as pessoas irem desistindo dos seus direitos, né? Então, isso que acontece não é uma coincidência, é de propósito. A Vale faz isso de propósito, para as pessoas desistirem. Ah, não adianta, então não vou. Não vou falar, mas olha, essa audiência, muita gente está prestando atenção. Muita gente está sabendo, muita gente que não sabia o que vocês estão vivendo, agora está sabendo o que está acontecendo. Pois é. Né? Isso nos ajuda a pressionar. Quando as pessoas sabem de situações tão graves, muito grave o que está acontecendo, vai formando uma opinião pública que vai pressionando para a solução dos problemas, né? Ou então isso. Vai pressionando para a situação não ficar tão ruim e tão desrespeitosa como está. Então, é importante vir, sim. Muita gente passa e fala, nossa, mas o lote está limpinho. Mas coitado daquele ali que sabe, ó, como é que ele fazia com os barros fedorento. Ele apanhou até coisa no dedo ali, ó, de coisa, que machucou o dedo lá nos barros lá, e inflamou. Eu falei assim, pois é, isso aí é as porcarias que tem nesse trem aí, ó. Tudo que vem por lá de cá. Não tem jeito mais, não tem, Deus me livre, misericórdia. E aquela rua é cheia de poeira. Daqui uns tempos, sabe o que vai acontecer? Aquela rua, de tantos caminhões passar, ela vai afundar e vai cair um em cima do outro. Porque só tem aquela rua nossa ali para passar, caminhão. Mas cada baque que a gente faz assim, nós dois fica gritando, opa, vamos parar com isso aí, ó. Tá endoidando aqui. Você precisa de ver como é que é as coisas. Quer morar? Quem não saber, só morar na beira da rua, o que acontece? O meu quarto é beirinho da rua. Vai juntar uns tantos caminhões assim, vai bater no meu muro assim, vai cair lá dentro, se Deus não tiver dó, vai cair lá dentro do meu quarto. Mas nós vamos atuar e vamos cobrar a respeito disso, tá bem? Tá bem. Ó, gente, só isso. Desculpa. Obrigada. Obrigada. Vamos ouvir a Marcela Silva, que também é moradora de Barão de Cocais. Gente, boa tarde para vocês. Meu nome é Marcela Silva de Jesus. Eu só queria perguntar uma coisa. Por que os pessoal da Vale não está aqui para poder dar uma oposição para todo mundo? Para as pessoas que já perderam suas casas, perderam seus móveis, perderam suas coisas. Por que eles não estão aqui para poder dar uma oposição para eles? Não só para eles, para mim, como que eu perdi minhas coisas também. Eles não fizeram nada para mim. Fernanda.
Deixa a gente só terminar de ouvi-la, aí eu vou passar a palavra para o senhor com o microfone, tá bem? Então, igual eu estou falando com vocês, é o seguinte, os pessoal da Vale já abandonaram, porque toda reunião que está tendo, eu já acompanho essa reunião há muito tempo. Então, a Vale nunca deu oposição nenhuma, entendeu? Para ninguém. Nunca veio aqui, nunca foi em outras reuniões para poder dar oposição delas. Igual os pessoal que perderam as coisas, eles ajudou sim. Alguns. Mas aquelas pessoas que não estavam precisando, a Vale deu tudo para eles. Deu tudo para eles. Entendeu? Pagou aluguel, comprou móveis, comprou as coisas, tudo que estava precisando. Mas a pessoa que estava precisando mesmo, realmente, a Vale não olhou. Ela deixou de lado. Então, nós cobra, tanto faz como da Vale e como do prefeito. Porque o prefeito também tinha que dar oposição dele também. Porque não é só ele ficar só sentado lá na prefeitura, esperando as coisas acontecer, entendeu? E ficar de braço cruzado, não. E ficar fazendo uma coisa que não é do interesse dele. É sim, mas é. Mas eu tinha que ver as pessoas que estão precisando. Entendeu? Então, essa é a minha debate com eles. Eu queria a oposição do prefeito e dos pessoal da Vale. A resposta dele, a oposição deles aqui com nós, que estão precisando. Não é ajudar quem não está precisando, não. Porque muitos que eu já vi, que eu conheço, não vou dizer aqui, né? Que ganharam casa, sabendo que não precisava. Ganharam casa, móvel. Ainda pagaram aluguel para eles, para as pessoas que não estavam precisando. Igual as pessoas que estavam precisando, a Vale não olhou. E aí? Então, nós temos que correr atrás do direito nosso. Tem que correr, tem que batalhar e tem que lutar, sim, até eles dão um jeito na vida desse para poder correr atrás de nossas coisas. Muito obrigada, uma boa tarde para vocês. Eu que agradeço. A Iva também nos mandou uma mensagem pelo chat aqui da audiência. Ela é de Barão de Cocais. Ela disse, sou Ivanilde, moro em Barão de Cocais, não pude estar na reunião por motivo de doença. Esse problema é causado pela Vale. Eu queria saber como vai ficar a situação de saúde que perdemos e faço tratamento até hoje com psiquiatra. Nunca tive problema de saúde, agora tenho até problema de coração. Eu me lembro quando eu estive no treinamento, né? Do acionamento, o simulado do acionamento da sirene em Barão, e ouvi de várias pessoas, elas não dormem. As pessoas em Barão de Concais não dormem. Porque você nunca sabe quando a sirene vai tocar, em que condições ela vai tocar. Então, você tem um terrorismo, que é o que a gente chama de terrorismo, né, lama invisível, né, um terrorismo de barragem, que as pessoas não dormem como dormiam antes de 2019. E na primeira discussão que nós fizemos aqui na comissão, aqui na Assembleia, eu dizia de como a Vale utiliza o acionamento de sirenes para fazer o controle dos territórios, porque ela vai expulsando as pessoas dos territórios e ela também vai comprando, né? Porque é outra característica das mineradoras. Onde elas cometem crimes, depois elas vão comprando os terrenos e vão utilizando os territórios de acordo com os seus interesses privados. A denúncia de mineração ilegal na região é muito grave. Nós vamos tomar providências, além dos requerimentos aqui aprovados. Eu queria compartilhar com vocês os encaminhamentos feitos aqui. Primeiro, eu quero assumir o compromisso de, finalizada essa audiência, fazer contato novamente com as instituições de justiça para que haja um processo de diálogo das instituições com vocês, com os atingidos, né? É muito grave tentarem decidir a vida das pessoas falando por elas sem que haja uma mínima participação.
Não é? Não estou dizendo que 30 mil pessoas tenham que estar o tempo inteiro sendo consultadas diretamente, mas há que se ter metodologias e dinâmica para que as pessoas participem, saibam e decidam sobre a sua vida, porque a vida de cada um é parada, congelada, destruída desde 2019, e tudo que foi vindo só piorou a vida das pessoas. Não é? Então, não pode ser feita nenhuma negociação em nome das pessoas, sem que as pessoas participem minimamente. Então, eu vou reafirmar esse compromisso de fazer um novo contato com as instituições. Eu sempre faço a opção por debates e audiências públicas, porque eu acho que é a forma que possibilita a participação da sociedade e a fiscalização da sociedade também. Não é? Mas, na ausência das instituições, nós convidamos, não é? Convidamos o Ministério Público Estadual, convidamos a Defensoria Pública, convidamos o Ministério Público Federal. Mas, na ausência de todos eles, porque ninguém pôde comparecer numa atividade da Assembleia Legislativa, nós fizemos o convite formal, nosso gabinete fez contato com todas as instituições, porque era muito importante que elas estivessem aqui conosco. Mas eu estou aqui assumindo o compromisso de fazer um novo contato para tentar ajudar nessa situação, que ela precisa ter um desfecho melhor. Você não pode excluir as pessoas de decidir da decisão da vida delas. Não é? E aí, responde um pouco o seu questionamento sobre a Vale. Não é? Quando você tem processos como os que vocês estão vivendo, de tantas violações de direito, e a mineradora ela é pouco punida, ela se sente fortalecida em ter um comportamento tão absurdo como ela tem tido. Então, do crime da Vale em Mariana, com o rompimento da barragem em 2015, quem está preso? Pelo assassinato de 20 pessoas. Do rompimento da barragem em 2019, em Córrego do Feijão, em Brumadinho, que assassinou 272 pessoas. Quem está preso? Quem foi punido por este crime até o momento? Então, essa demora na punição e processos de acordos em que a mineradora se sente confortável para negociar, elas empoderam as mineradoras, né, de modo que elas continuam negligenciando, ignorando as pessoas e violando direitos. Então, o nosso trabalho aqui pode ser muito pequenininho, né? Algumas pessoas devem ter dito a senhora, para que a senhora vai lá de novo? Né? Mas é um trabalho que a gente busca pressionar para que esse poder político e econômico da Vale ele não continue imperando. Né? E eu tenho fé na luta, na organização popular, de que esse império, da forma como a Vale faz, ele vai ter fim. Mas, para que isso tenha fim, a gente precisa continuar fazendo a nossa parte aqui na Assembleia Legislativa. Deixa eu falar que os encaminhamentos que nós já fizemos aqui desta audiência, nós estamos encaminhando encaminhando ao Ministério Público pedido de informações para nós sabermos os termos que estão sendo pactuados e os prazos estipulados no acordo que está sendo firmado com a mineradora Vale S.A. Então, nós queremos essas informações. Ao Ministério Público, à Defensoria Pública, ao Ministério Público Federal, nós estamos pedindo que reconheçam, na condição de atingidos pelo risco de rompimento da barragem Sul Superior, todos os moradores de Barão de Cocais e Santa Bárbara, para fins de reparação integral dos danos, conforme a Lei Estadual 23.795. Ao Ministério Público Federal, nós estamos solicitando informações, da mesma forma que ao Ministério Público Estadual, estamos solicitando informações dos termos que estão sendo pactuados e os prazos estipulados no acordo que está sendo firmado entre a Vale, com a Vale, né, sobre a reparação dos danos provocados pelo risco do rompimento da barragem Sul Superior. Ao Ministério Público Estadual, à Defensoria e ao Ministério Público Federal, nós estamos solicitando que seja garantido o direito à assessoria técnica independente, conforme é a legislação estadual aprovada aqui na Assembleia. À Prefeitura Municipal, à Defensoria Pública e ao Ministério Público Estadual e ao Ministério Público Federal serão encaminhadas o conteúdo
desta audiência para que possam tomar todas as providências, para ter que ter um conhecimento e tomar as providências cabíveis. É, ao Ministério Público de Minas Gerais, ao Ministério Público Federal e à Defensoria Pública, nós estamos solicitando que seja garantida a participação informada e o protagonismo das pessoas atingidas no processo de reparação, especialmente em relação ao termo de ajustamento de conduta que está sendo formado, que foi o objeto dessa nossa reunião, né? Então, essa solicitação será feita às entidades. E a Fundação Estadual do Meio Ambiente, FEAM, pedido de providências para intensificação das fiscalizações dos empreendimentos minerários ilegais que ocorrem no município de Barão de Cocais e seu entorno, tendo em vista as denúncias apresentadas durante esta audiência pública, que debateu aqui o cumprimento dos direitos dos atingidos. Essa questão da mineração ilegal é muito grave, tudo discutido aqui nessa reunião, tudo é muito grave. Mas esse esquema que está se constituindo cada vez mais em Minas Gerais, com mineradoras ilegais, que depois o governo do Estado, o governo Zema, as torna legais por termos de ajustamento de conduta. Nós temos situações concretas aqui na região metropolitana de Belo Horizonte, em Belo Horizonte, que é a Serra do Curral. A mineradora começa ilegal, terraplanagem, com essa desculpa da terraplanagem, de outros objetivos, etc. Aí, depois, o governo faz um termo de ajustamento de conduta e torna aquilo que é pirata e ilegal algo possível, ilegal. E só que a justiça brasileira tem dito que não, que essa situação não pode continuar, e o governo Zema tem tido sucessivas derrotas em relação a essa questão. Aqui no âmbito da Assembleia, nós já apresentamos um projeto de lei para impedir que mineradoras possam ser legalizadas por termo de ajustamento de conduta, que é esse exemplo, que corre o risco de acontecer a qualquer momento. O governo do Estado, ao se deparar com uma mineração irregular, ele não faz os procedimentos para impedir que ela continue. Ele negocia. Essa é a experiência que a gente tem tido aqui, gente. Então, por isso, a importância de nós tomarmos esses procedimentos rapidamente. Posso encerrar? Então, eu quero agradecer a confiança da população que se deslocou até a Assembleia Legislativa, daquela que está nos acompanhando, eu sei que tem muita gente acompanhando essa audiência, daqueles que ainda vão ver essa audiência quando possível, né, depois do seu dia de trabalho. Agradecer ao MAM, mais uma vez, né, por confiar e trazer uma questão tão importante para o debate aqui na Comissão de Administração Pública. Nós vamos dar sequência a esses encaminhamentos, vamos acompanhar e vamos continuar lutando para que essa situação seja modificada e que vocês sejam respeitados por todas as pessoas que querem fazer termos de ajustamento de conduta, que querem negociar. Não existe reparação sem a participação das pessoas atingidas pelos crimes das mineradoras. Só existe reparação com a participação de vocês. Então, esse é o nosso compromisso e com esses encaminhamentos que eu acabei de compartilhar aqui, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata. Esses encaminhamentos vocês podem acompanhar também no site da Assembleia Legislativa, eles ficam todos lá disponíveis com os seus desdobramentos, mas nós também encaminharemos isso sempre junto com o MAM, para que dê sequência e faça aí os acompanhamentos e as cobranças necessárias. Determina a lavratura da ata e encerro os trabalhos.